último trem que era para a Impéria. O último. Aí o que, que teve que acontecer? Ou eu ia ter que dormir no hotel aqui, ou eu ia ter que ir embora. Aí minha filha veio me pegar, né? Veio ela e o marido me pegar. 2 horas de viagem, coitadinha, de lá aqui. Agora estou esperando ela chegar aqui para a gente ir embora. Olha só, isso aqui é Gênova, tá vendo lá a praça, que é a estação. Eu tô aqui esperando, gente. Que viagem, que viagem, gente. Essa viagem foi uma loucura, ainda não acabou não, hein? Buongiorno, família. Bom dia, Brasil. Buongiorno, Itália. Bom dia, Portugal. Bonsoir, mundo. Olha que beleza. Hoje, né, o meu dia amanhecia assim, ó. Guardando o mar. É, estou aqui na casa da minha filha. Vim passar o final de semana com eles. Né? Assim como eu falei. Depois de tanta luta, meu Deus, mas que viagem é aquela? Perdi o trem, gente. Perdi o último trem. Fiquei lá em Gênova esperando. Aí, graças a Deus, né, minha filha, meu amorzinho da minha vida, foi me buscar com o marido dela. E aqui estou eu com ele. Agora estou esperando meu neto chegar. Pra me dar uma saidinha com ele, vou dar uma ajudinha a ela ali. Porque ela tá com obra em casa. Tá com obra em casa, não dá nem pra arrumar a casa pra ela. Mas também eu não vim aqui pra arrumar a casa, eu vim aqui pra passear, né? Então, hoje eu vou, olha que beleza, gente. É muito bom acordar olhando pro mar, né? Mas eu amo a minha Firenze também, eu amo lá. Então, gente, hoje tem um vídeo novo pra vocês, tá bom? Espero que vocês gostem. Ah, gente, vocês que passou por aqui, caiu aqui de paraquedas. Deu de cara com a nega aqui, ó. Eu sou a Adriana Santos, muito prazer. Que vocês não são inscritos no meu canal, se inscreve. Deixa like. Ó, primeiramente, se inscreve. Ative o sininho para receber toda a notificação dos meus vídeos. Deixa like. E compartilha aí com seus amigos que vocês gostarem, ok? Vem fazer parte da minha bela família. Ok, meu amor? Cheguei, né? Tô aqui com meu netinho, ele tá me gravando, meu bichinho. Aí minha filha sambando. Ah, toda feliz, eu amo essa gente. Tô muito feliz de estar aqui com ele. A luta foi grande, mas valeu a pena. Falta ainda uma, né? Que ela saiu, mas amanhã a gente tamo junto por aí. Agora eu vou sair com minha filha, vamos jantar fora. Ele vem. Tá? Essa é minha negona linda. Meu amor, meu outro amor aqui, ó. É, agora eu vou dar uma saidinha com eles, tá? E eu gravo mais um pouquinho lá na rua, tá bom? Vamos lá.
aqui é a cidade de Impéria, gente. Amanhã de manhã eu vou mostrar para vocês como que foi, tá? Vou acabar esse vídeo com essa imagem aqui, ó. Olha que bela essa imagem, ó. Então eu termino esse vídeo com essa bela imagem. Com meu netinho aqui, meu netinho. Oi! Tchau, até o próximo Tchau. Vídeo, ó. Linda demais, gente. Me arrumando pra dormir, vê? I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. Off at these f***ing clowns. Hoover up taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.